Olá, gente boa, mais um vídeo aí mostrando aqui pra vocês aqui assim essa paisagem aqui, ó. Lá naquele baixo ali tem uma estrada, é uma parte aí que a gente tem as nossas casinhas lá, ó, lá embaixo. E aqui eu tô em cima do alto aqui. E a gente sobe essa ladeira aí, essa serra. Não é muito alto não, mas também não é muito baixo, né? Aí tem umas pastagens ali. E essa parte de cima aqui, ó, é uma parte de mata. Parte de mata onde a gente trabalha de roça. Tem uma parte que tem roça, tem uma parte que a gente trabalha de roça, e outra parte também tem pasto lá pra cima, né? Nessa parte aí da chapada. Tem uma parte de mata e também tem uma parte que tem pasto, e uma parte também que a gente faz roça. Aí nessa parte ali de baixo é onde tem a estrada, né, que dá acesso a algumas comunidades. É onde a gente passa. E tem as casas ali embaixo ali. Porém ali é onde a gente tem água, tem açude, tem poço. Fica mais fácil também pra gente trabalhar, né? Valeu!